Olá, pessoal. Meu nome é Luana, sou da Pedagogia 2016 e hoje eu vou contar uma história para vocês com materiais não estruturados. O nome da história é Cachinhos Dourados e os Três Ursos, de Ana Maria Machado. Vou iniciar então. Pela manhã, o bebê urso acordou. Chamou a sua mãe. Mamãe, mamãe, acorde! Então, neste momento, ela acordou e juntos foram chamar o papai urso, que num pulo também despertou. Ambos foram então para a cozinha, desceram as escadas e foram tomar café. A mamãe urso preparou o café do papai urso, o seu café e, por fim, o café do bebê urso. Quando o bebê urso se aproximou e tomou o primeiro gole de café, sentiu que seu café estava uma delícia, mas muito quente. Neste momento, o bebê urso convidou seus pais para ir dar um passeio na floresta até o café ficar mais frio. Nesse momento, ambos foram então passear pela floresta. Passeando por ali, estava uma menina de caixinhos dourados. Quando ela avistou a casa, ela observou que não havia ninguém por ali. Abriu a porta e entrou. Neste momento, foi parar na cozinha. Estava cansada e viu que em cima da mesa havia café. Resolveu provar. Provou o café do papai urso e sentiu que o café estava muito forte. Provou o café da mamãe ursa e sentiu que estava muito doce. E logo foi provar o café do bebê urso. Esse café está uma delícia! Bebeu quase todo o café do bebê urso e assim sentiu muito cansaço. Então começou a caminhar pela casa e subiu as escadas. De repente, observou três camas. Deitou na cama maior, que era do papai urso. Ah, que cama mais dura! Resolveu levantar. Deitou então na cama da mamãe ursa. Esta cama é muito macia! E resolveu ir para a próxima. Por fim, deitou então na cama do bebê urso e adormeceu. Com o passar do tempo, os três ursos retornaram para casa e foram beber o seu café. Mamãe, alguém tomou o meu café, falou o bebê urso. E assim, a mamãe observou que o dela também havia sido provado. O papai também falou: alguém provou o meu café também. Neste momento, o urso resolveu ir olhar no quarto. Subiu as escadas e observou que havia uma menina deitada em sua cama. E gritou: papai, mamãe, venham até aqui. Tem alguém deitada na minha cama. E de repente, os dois subiram correndo as escadas e também se assustaram. Quem será essa menina? E com os barulhos, Caixinhos Dourados acordou, olhou para os três e saiu correndo. E ninguém nunca mais a viu por ali. Os três ursos ficaram espantados, não sabiam o que estava acontecendo. De repente, então, desceram para a cozinha e foram organizar um novo café da manhã, pois ainda estavam com fome. E assim terminou a história. Obrigada pela atenção. Até mais.